Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal. Hoje, mergulharemos em uma história repleta de fé e devoção. A história de Nossa Senhora do Ó, a esperança que antecede a chegada do Salvador. Preparem-se para uma jornada espiritual inspiradora. Vamos lá! Mas antes, aquele pedido sempre importante que deixe seu like. Você ainda que não é inscrito no canal, faça a inscrição. Ative o sininho também para não perder nenhum conteúdo. Deixe seu comentário. Compartilhe para que nosso vídeo chegue para mais pessoas. Festa católica de origem claramente espanhola. A festa de hoje é conhecida na liturgia com o nome de Expectação do Parto de Nossa Senhora, e entre o povo com o título de Nossa Senhora do Ó. Os dois nomes têm o mesmo significado e objetivo: os anelos santos da Mãe de Deus por ver o seu filho nascido. Anelos de milhares e milhares de gerações que suspiraram pela vinda do Salvador do mundo, desde Adão e Eva, e que se recolhem e concentram no coração de Maria, como no mais puro e limpo dos espelhos. A expectação, expectativa, do parto não é simplesmente a ansiedade, natural na mãe jovem que espera o seu primogênito. É o desejo inspirado e sobrenatural da bendita entre as mulheres, que foi escolhida para Mãe Virgem do Redentor dos homens, para Corredentora da humanidade. Ao esperar o seu filho, Nossa Senhora ultrapassa os ímpetos afetivos de uma mãe comum e eleva-se ao plano universal da economia divina da salvação do mundo. As antífonas maiores que põe a Igreja nos lábios dos seus sacerdotes, desde hoje até a véspera do Natal, e começam sempre pela interjeição exclamativa: Ó, ó sabedoria, vinde ensinar-nos o caminho da salvação, ó rebento da raiz de Jessé, vinde libertar-nos, não tardeis mais, ó Emanuel, vinde salvar-nos, Senhor nosso Deus. Como expoente altíssimo do fervor e ardentes desejos da Igreja, que suspira pela vinda de Jesus, inspiraram ao povo espanhol a formosa invocação de Nossa Senhora do Ó. É uma ideia grande e inspirada. A Mãe de Deus, posta à frente da imensa caravana da humanidade, peregrina pelo deserto da vida, que levanta os braços suplicantes e abre o coração enternecido, para pedir ao céu que lhe envie o justo, o Redentor. A festa de Nossa Senhora do Ó foi instituída no século VI pelo X Concílio de Toledo, ilustre na história da Igreja pela dolorosa, humilde, edificante e pública confissão de Potâmio, bispo bracarense, pela leitura do Testamento de São Martinho de Dume. Além da presença simultânea de três santos de origem espanhola, Santo Eugênio III de Toledo, São Frutuoso de Braga e o então abade agaliense Santo Ildefonso. Uma festa, vários títulos. Primeiro, comemorava-se, na data de hoje, a Anunciação de Nossa Senhora e Encarnação do Verbo. Santo Ildefonso estabeleceu-a definitivamente e deu-lhe o título de Expectação do Parto. Assim ficou sendo na Espanha, e passou a muitas igrejas da França, etc. Ainda hoje, é celebrada na Arquidiocese de Braga. À medida que concluímos nossa jornada pela história de Nossa Senhora do Ó, lembramos que essa devoção vai além de uma tradição religiosa. Ela é um lembrete da esperança que todos carregamos em nossos corações,
a esperança de um mundo melhor, iluminado pela luz do Salvador. Nossa Senhora do Ó, rogai por nós hoje e sempre. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like, se inscrever em nosso canal para receber mais conteúdos como esse, ative o sininho de notificações para não perder nada, comente, compartilhe com seus amigos. Obrigado por assistir e até a próxima. Fiquemos agora com a oração da Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora da nossa morte. Amém.